Fala galera da Max Cup, tudo beleza? Pessoal, Cassia falando, estamos aí no Life is Feudal, you're on, com o nosso amigo Gravatário. Que porra é essa nas tuas costas, rapaz? Ô oh, rapaz, isso aqui se chama meu peru. Caralho. Isso aqui é uma vara de pescar, cara. A vara de pescar, olha só que maravilha, rapaz. Já começamos o vídeo então com uma vara de pescar. Isso significa que a gente não vai passar fome. Eu acho que não, agora tem que descobrir como é que eu equipo ela. E Life is Feudal, galera, é um jogo aí que lançou há pouco tempo. É um jogo indie que promete renovar o estilo. Muita gente deu críticas muito positivas pro jogo. Sim. Pelo menos a sua página da Steam, lá onde você compra ele. Ele parece um jogo fantástico, dá pra fazer muita coisa. Sim. É uma mistura de várias coisas com MMO no estilo medieval, rapaz. Que é muito louco aí. E o gráfico também não deixa a desejar, cara. Tá muito bonito o gráfico. Muito lindo, muito lindo. Só não grita aí que eu tô pescando, por favor. Gostar os peixinhos. E apesar dos bugs, e apesar dele tá bem alfa ainda, ele tá um jogo muito, muito bem feito, cara. E isso a gente vai mostrar aí pra vocês com o andamento dos vídeos aí. Porque a gente também não sabe fazer muita coisa ainda. Estamos aprendendo. Ué, eu falhei para pegar as coisas. Ué, muito bem feito o jogo, cara. Se tu for olhar aqui na água. Então, os caras. Sim, se puxaram, sim. Cara, se puxaram. Deixa eu ver como é que eu faço pra dizer que passa a vara de pescar. E a gente tem que agradecer a produtora, né, cara? Life is Feudal aí. Muito obrigado. Ceder as kisses pra gente poder estar jogando ele aqui, porque o jogo é caro, né, cara? É caro. É difícil, cara. E aí? Vamos apertar aqui. A gente, o Renan achou uma coisa aqui interessante, se a gente apertar F10. Sim. A gente pode customizar a sua tela do jeito que você quiser. Como se fosse deixar o teu corpo aqui. Isso aí são coisas que eles puxaram dos MMOs RPG, né? Sim. Pode customizar, achar o lugar que tu quer, achar melhor. Porque tem gente que tem um monitor menor, tem gente que tem um monitor maior. Olha aí, só, te convidei aí. Aqui. Eu já vou aproveitar aqui, apertar o F10 e botar esse bagulho lá pra cima. Fazer um grupo e eu vou deixar isso aqui. É, meio transparente. Isso aqui que eu fiz, eu deixei o meu inventário fixo, só que transparente. Inventário fixo, transparente? Aperta o I. I. Aí tu fixa ele na tela ali. Só que tá. Tu, no F10 lá, tu mexe na transparência dele. Pô, não fica ruim, cara? Olha, cara, ele não fica na tela o tempo todo, só enquanto o mouse aparece. Se tu apertar tab, ele aparece. É, eu deixei ele no canto direito. Isso, eu deixei ele no canto direito. Se tu apertar tab, ele aparece. Então é isso, galera. Vamos lá, a gente tá aprendendo aqui aos poucos. O jogo basicamente funciona no botão direito, galera. Tu olha pras coisas com o botão direito, tu tem as opções. Se tu olhar pro chão ali, tu pode ir. Tem as ações de prospecting, que provavelmente seja procurar. Tem as ações de forestry, que é tudo relacionado à floresta, a coisas e plantas e afins. Tem o terraforming, que é, como o nome já diz, é planar e fazer buraco, coisa. E o fishing hunting, que é pesca e caça. Exatamente. E tu tinha dito que descobriu a pesca, né? Então mostra a pesca aí, pessoal. Descobri a pesca, vamos lá. O que eu fiz? Eu não sei o que eu fiz. Vamos lá, peraí, tem que chegar devagarinho aqui. Tem que chegar devagarinho na área, senão os peixes se assustam. Não, pode nadar. Aí vamos pescar. Olha o barulhinho. Que isso, cara? Não viu o barulhinho? Vi. Ó. Vamos de novo. Ah, vai. Esse é pescador, hein, galera? Pescador, eu só não consigo desequipar o negócio que tá equipado aqui. Você quer comer o sushi aí? Coma sushi do Bantari. Sushi do Bantari, cara. Sou especialista em sushi. Sushi de tartaruga, sushi de... A gente pode tomar água, cara. Não, pegar água, olha só. Pegamos a água do mar. Podemos. Será que a gente pode beber a água do mar? Como é que tu fixa aqui o inventário? Como é que eu fixo? É. Aperta no... No cadeadinho lá em cima. Ah, tá. Eu quero desequipar essa vara das minhas costas, cara. Como é que eu faço isso? Quer desequipar? É, quero tirar ela daqui. Eu quero ver se eu faço um machado. E o jogo também tem transição, galera. Tem transição de dia pra noite.
Então vamos tentar aqui, eu quero achar pedra, cara. Aí não é pedra. É, vamos andar essa frente aqui, então. Já pega aqui no chão, então, já pega fibra de planta. Já peguei, já. Tenho duas já comigo. Então vamos lá. Aqui dentro dessa floresta tá meio lagado por aí. Mas eu vou te seguindo. O jogo, como qualquer outro jogo recém-lançado, ainda tem o peso dele. Ele tá meio pesado por algumas coisas que não pesam. Mas daí o pessoal vai arrumando à medida que o jogo for evoluindo. E o legal é que ele te dá a opção de jogar em terceira pessoa, né? Sim. Aí fica ao seu critério. Ah, esse jogo... E nesse jogo, galera, dá pra fazer vilarejo, castelo, sua casa. Pra fazer um clã aí, foda. Vai ser um bagulho tudo. Muito louco, velho. O jogo é uma mistura de... Oh, ai, cara, corre. Corre que esse rabisco é do mal. Esse rabisco é do mal. Ué, nem sei quanto tá correndo, mano. Tô correndo. Achei pedra aqui já. É, tem pedra, mas o lobo tá atrás. Tem lobo também. Lá na frente tem mais pedra, vem comigo. Vamos lá. Aí. Ó, o rabisco cansou. Acho que ele cansou. Cansou. Tu não tá ouvindo? Parece que alguém tá mastigando uma bala. Tô. Que isso? Será que é o lobo? Que isso, cara? Cadê? Eu não quero saber. Rabisco cansou, já era. Tá, aqui a gente vai usar como é que é? Useful Flight Stone, é isso aí. Search for. A gente tem que saber mexer aqui. Cada coisa é uma opção, é uma função. Tem que saber acertar. Cada um faz uma coisa. Exatamente. O jogo ele é meio complicado no início, galera. Mas depois que tu vai pegando o jeito da interface dele e o estilo dele, acaba sendo. Ele é um jogo fácil. Ele é um jogo com estilo próprio, né? Não tem nenhum outro jogo parecido. É. Aí a galera, mas ele é estilo Minecraft com Rust. Nada a ver com Rush, nada a ver com Minecraft. A galera levou parecido com Rush porque os personagens são careca. Nada a ver. Tá, eu peguei uma pedra, tem que pegar mais uma. Tá, estou craftando meu primeiro machadinho. E o intuito aqui da inicial, né? O objetivo inicial da nossa série aqui do Feldon is Life is Feldon, não Feldon is Life. A Life is foda. É. Fazer uma casa, cara. Vamos fazer uma moradia. Não é tão simples. Vamos ver, deixa eu pegar aqui. Wild Plants. Não quero Wild Plants. Agora eu tô de machado. Plant Fiber. Sai daqui, cara. Sai daqui que eu vou bater contigo na nossa vara. Sai daqui. Aqui, eu apertei L, galera. Aqui é os Crafting Skills. Vocês estão vendo aí, tem uma porrada de coisa que tu pode evoluir. E isso é com o andamento do jogo. Conforme tu vai pegando coisa, vai evoluindo essas coisas aí. São tipo skill passivas, eu acho. Não são skill de magia, é skill passiva que tu tem que ir upando com o seu personagem. Então eu preciso de mais uma. E aqui diz o que você precisa fazer pra upar cada coisa. Então é bem interessante, muito complexo também. Preciso aqui mais uma fibra. Lá a vara aí, ó. Lá a vara. Vamos ver aqui o que tem mais. E a gente ainda tem que descobrir o que a gente precisa pra fazer as coisas, né? Que legal. Não achei fibra de planta, não. Que isso, rapaz? Vai mirar isso aí em outro. Lá. Tá bom, cara. Ô, cara, calma. Sou amigo. Não fica assim, velho. Não fica assim. De boa. Desculpa. E aqui tem o botão de se render. Vocês viram aí? Então vocês não precisam ficar matando os caras direto. Se o cara se render, só dá uma piedade pro cara. Preciso de fibra de E tem esse aqui também, ó. Se você é um cara muito. Muito religioso, você pode rezar pra Jesus aí, ó. Pra Jesus te ajudar aí a achar os craft loucos aí. Você pode chegar. E os materiais pra sua casa. Isso aí. Então. Reze, o jogo possui tudo isso. Eu ainda não entendi por que é essa porra aí que eu usei, cara. Mas beleza. Plant Pine, Plant Pulse. Great Fiber. Calma aí, cara. Agora tá, eu vou só abrir aqui o craft.
Seria o inventário. Eu acho que tua estamina tá na metade, cara. Não. Pô, aqui em cima pra mim tá. Tua estamina tá na metade. Pô, não acho fibra, cara. De pra fazer casa a gente vai precisar do Hammer. Do Hammer? Então, é. Onde é que a gente vai achar esse carro? A gente vai ter que achar o Rock. Uma Rock, no caso. Uma três fibras de planta e madeira. Tá, eu tenho uma Rock, tenho madeira. E tenho duas fibras de planta. Tá, precisa de mais uma então. E aqui é. Aqui, negócio então. É demorado, galera. Porque, tipo, vocês vão ter que pegar aí, tem. Aí, tô com três. Tipo, agora que a gente tá entendendo mais, a gente tá começando a achar o jogo mais interessante. Isso, o jogo tava meio estranho antes pra gente. No começo a gente tava estranhando tudo, porque era muito difícil, cara, a gente ficou muito perdido. Então quem tá assistindo o vídeo já tá sacando mais do que for jogar, tipo, pela primeira vez sem saber de nada do jogo. É muito foda, cara. Ah, mas a pedra não é a Rock. É a Rock, sim, olha ali. A pedra que a gente tem não é a Rock. Ah, não, essa não. A nossa tem que achar, é a Flint. Ó. Vamos lá, vamos ver se consigo procurar por Rock aqui. Mas acho o Rock. Rock! O Rock deve estar por aí. Pô. Olha os caras lá no chat. Alguém sabe onde tem argila perto do lago? Os caras já tem. Os caras já devem estar com vilarejo desgraçado aí, né? Aham. Uhum. Vamos ver. Pô, achei pedra de novo. Vamos perguntar pra galera aqui. Onde eu acho rocks? Vamos abrir o mapa aqui. A galera ainda não viu o mapa. Temos aqui as opções. Tem uns botões ali também que eu não entendi ainda. O que servem os botões? Os botões? É, tem uns botões no mapa. Parece que ainda não tá funcionando, tá meio beta ainda. Por enquanto o mapa é desse pra tamanho. Mim, pra mim vocês tá vão deixar maior. O zoom ali e tudo. Sim, mas o botão ali embaixo tem um botão. Tem tipo umas montanhas, maçã. Aham. Só da montanha funciona e fica tudo verde. E depois não volta. Ah, tem que clicar no outro aí. Eu acho melhor fixar o mapa no jogo. E como é que diminuímos a opacidade dele? Clicamos ali do ladinho. Fazer assim, ó. Já fica a dica aí. Fica a dica aí pra vocês aí, ó. Deixa o mapinha aberto aí no cantinho. Isso aí, vou deixar ele aqui então. Fixadinho. Mas ele não fica o tempo inteiro, né? É só quando aperta a tab. Ah, pra mim tá o tempo inteiro aqui. Ah, agora sim. Então tá, o pessoal falou que... Ó, ali, mas judiciário. O que é que eles responderam? Eles disseram que fica nas regiões montanhosas. Eu perguntei pra eles se precisa de alguma ferramenta. Tá. Lugares montanhosos. E a galera tá vendo aí a posição. Querem entrar pra família? Ah, tem que fazer uma picareta. Picareta? É, ali ó, vamos ver o que que temos aqui. Vamos ver onde é que temos a Primitive Pickaxe ali. Ah, sim, ó, eu consigo fazer essa aí. Então eu vou fazer a picareta, vou pegar pedras. Essa eu também consigo. Consegue? Então faça aí, vamos pegar pedras para... Talvez seja com a picareta então que a gente consegue pegar essas rock. É? Tá. Tá. Ó que massa, picareta. Aham. Estou aí, que paire. Tá, e agora como é que... Caralho, gente... um bagulhão nas costas. Como será que eu perdi meu machado, né? Ah não, ele não, fica ele ali. Não, ele vai pro inventário. Não, ele fica ali, ó. Olha aqui. Tá do meu lado.
Aham. E a minha vara de pescar, não sei onde é que eu botei. A minha vara de pescar voltou pro inventário. Tá, e agora como é que a gente faz pra equipar ele? Tem aquele menu do personagem, né? Eu não me lembro qual que é o botão agora. Menu do personagem. É. Vamos ver, a gente tá aprendendo também, galera. Então vamos... Vamos peguei ter leve. Calma. Peguei leve. Tá, o L é skill. P. Ah não, P é... É como se fosse o status de RPG. Ah, é o T. T. Isso. Pô, tu pode carregar até 4 armas. Ué, eu botei equipe e ele desequipou. Ah, pior, é que ele já tava equipado. Ah, então acho que é assim mesmo, acho que é uma picareta, a gente não... Ah, mas não tá aparecendo a opção pegar... Ali, ó, peraí, General Actions... Não. Eu não sei. Sei não, hein. Olha o sol lá, cara. Prospecting, vamos ver, Forestry... Terraform, vamos observar. Nossa, olha pro chão aqui, bota Terraform. Aham, uhum, isso aí é... os caras usam, isso aí pra... fazer as casas. Que daí tu vê onde tá muito elevado. Sacou? Oi, como é que eu volto isso? Tem que apertar o tab e clicar em cancel lá em cima. Ah, rapaz, tu já tá manjando das paradas aí, hein? Eu tô manjando, rapaz, que isso. Tá, agora o nosso próximo objetivo é usar a picareta. Como usar a picareta? Não sei. Não sei. Mas vamos aprender. Os caras ali ensinando o maluco como é que se baixa o radical. Puta que pariu, hein? Vamos ver, eu botei aqui pra procurar por Cooper. Não achei. Não deve ser aqui então, cara, que a gente pega a rocha. Áreas montanhosas. Áreas montanhosas, vamos ver no nosso... Pra cá ou no mapa? No mapa pra cá tem uma área montanhosa, pra cá. Não. Aliás, nós estamos quase nela. É. Vamos lá. Na verdade aqui, essa região que a gente tá, é montanhosa. Que isso? Caralho, me cansei, cara. Porra. E ganhou achievement ainda. Que isso, rapaz. Bufaram que nem um condenado. É. Olha o sol atrás da árvore, chega a ficar um ponto laranja. Pô, como é que tu consegue cansar, cara? Eu não sei. Será que é porque eu tô levando duas armas? Pode ser que a minha estamina fica bem devagar, bem... acaba bem devagar. A minha que tá acabando rapidinho. E tá ficando escuro, né, cara? Tá. Vou aumentar aqui o brilho, galera. Senão fica ruim pra vocês enxergarem aí. Ficou azulado agora o jogo. Peraí que eu vou aumentar o meu aqui também, porque senão... Ah, pelo menos vocês enxergam aí no vídeo, não fica aquela coisa escura. Vamos pior lá pra área montanhosa. Ficou meio azulado. Parece dia. Aham, uhum, parece que tá. Aqui, ó. Aqui é uma área montanhosa, uma área rochosa mesmo. Que é o pico mais alto do mapa. Tá me vendo aqui? Deixa eu ver, cadê tu? Sim. Vamos ver se pegar pra botar Flintstone aqui, se eu vou achar alguma rock. Hã? Barulho das gaivotas? Não, achei. Deixa eu perguntar pra galera aqui. Como. Quem tem boca vai a Roma. Minha picareta na mão. Bom é que a galera já sabe que é nós, então eles respondem rápido. Fica cuidando o chat. Né? Cuidado, vai dar um pulo aí, vai quebrar essa perna ainda. Ah, aqui não tem essa porra. É só equipar ela. Caralho, meu puto. Olá, mano. Os combates desse jogo, os PVP devem ser muito loucos.
Mas pelo que a gente vê aqui, a galera tá muito no aprendendo ainda a jogar. É, a galera tá bem cooperativa aqui, né? É. Aqui dificilmente tu vai achar um filho da putinha. Pelo menos por enquanto, né? Forestry, Gator, Plant Farms. Ele falou que não precisa botar na mão. Sim. O que ele falou ali? Bota. Diga a túnel. Bota 7 léguas pra ele. Puta merda. Não entendi nada do que tu falou. Cara, não quero dizer nada, mas o cabo da tua picareta tá enfiado em algum lugar aí. É? Quer ver? Dá uma olhadinha. Pra mim tá normal aqui. Tá louco. Pô, aqui é Search, Prospect, Forestry, Nature, Search. Amanamahama, chamanarana, mahamahamahama. Digue a túnel. Digue a túnel no chão rochoso. Eu tô achando que aqui não é o lugar que a gente tem que... É. Deve aparecer essa opção, então. Digue a túnel. Eu tô achando que essas rock aí deve ser aquela parte do mapa lá em cima, lá, tu tá vendo? Porra. E tu me fode. Eu acho que é, porque é o único lugar aqui no nosso mapa que nos indica que é um lugar diferente mesmo, pra mim. Lá tem aquele vulcão? É. Caralho, parece um cachorro com sede. O cara tá com uma... A gente tem que cuidar dessa fome ali, meu tá 69 ali, vou até comer um biscoito. Meu tá 73. Meu biscoito aqui, sabe como é que é? Aí, ó, me topa 8. Ó, chegou um moderador aí. Boa noite. E o jogo tá legal, galera. Pô, agora que a gente tá meio que entendendo, assim, é legal o cara ficar com essa pulga tredureira de como faz as coisas. É, chega, é uma coisa nova. Chega do cara ficar, tipo, ah, não sei, sei tudo do jogo. Você tem que aprender. E aqui a gente vai aprendendo, perguntando, que isso, meu? Ah, vai tomar uma água aí. Tô precisando de pastilha pra garganta aí. Pô, a gente vai demorar um tempinho pra chegar lá. É, vamos deixar isso pro próximo vídeo, né? Nós já mostramos aí o início, mostramos como funciona o jogo. Apesar de ele não ter mostrado muita coisa, mas pelo menos mostrou aí. É, mas o pessoal vai deixar também dicas pra nós aí, porque provavelmente o pessoal já manja um pouco. Quem souber, né? Quem souber. Ah, eu achei quem uma... não souber, deixa sua opinião. Hã? Achei uma raiz que dá pra comer. Olha só. Eu sou o cara enraizado. Deixa eu testar um negócio, chega aqui. Eu vou dropar um negócio no chão, ver se ele aparece pra ti. Tá. Dropei. Parece. Nossa, parece um saco. É. Viu? Isso aqui é só que eu não posso mexer nele. Nem com o botão direito? Não, diz que o dono é tu. Ah, tu tem 2 minutos e 15 pra pegar isso aqui. Ah. Então se tu morrer, tu ter o drop, eu acho que tu deve ter um tempo, eu acho, sei lá. Pra tu voltar e pegar eles. Então me dá isso aqui. Ou seja, ah, o cara vai ter que ficar camperando no teu corpo, acho que é mais ou menos isso. E eu tenho que abrir o negócio. É bem legal, né? Bem bolado. É? Sistema legal, é novo. É novo. Mas, então é isso, galera. Vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo aí. Do nosso começo, da nossa nova série aí, Life is Feudal. You're On. O nome do jogo é Round. Então é isso, deixa suas opiniões aí, o que vocês acharam. Quem já tem quem o jogo, souber, né? Quem já tem o jogo, deixa a dica pra nós aí, como é que faz, onde é que a gente acha as coisas. E vai nos ajudar pra caramba. Vai nos ajudar pra caramba, que a gente tá aqui. O jogo é bem complexo. Na raça. Na raça. E se você tiver um copo d'água aí pra trazer pro seu amigo aqui, traz aí pro Eu agradeço. Ele tá meio com sede.
Então, deixa clicar no gostei, favorita, compartilha, confere a Maximum Store lá com promoções e novidades. Mas não deixa de conferir mesmo que tem promoção. Um grande abraço para todo mundo e até o próximo vídeo. Falou, galera, até mais.